Quatro pessoas da mesma família morrem em acidente na BR-116, em Capão do Leão. Um acidente de trânsito na BR-116, em Capão do Leão, vitimou um casal e duas crianças por volta das 14h30 do último sábado. De acordo com informações da Polícia Rodoviária Federal, um homem, 41 anos, uma mulher, 46 anos, e duas crianças de 6 e 4 anos, filhos do casal, vieram a óbito no local do acidente, no quilômetro 550 da rodovia. O carro que transportava a família tinha placa do município de Jaguarão. Segundo informações da PRF, um carro modelo Tucson transitava sentido capital interior. Quando saiu da pista, capotou e ficou submerso em um local alagado.